Você sabe o que é adoração extravagante? Se não sabe, venha comigo. Como dizia Goulart de Andrade, venha comigo. Senta aqui. Vamos conversar, senta aqui. Esse é um tema muito delicado. Por quê? Porque atualmente os evangélicos no Brasil são aproximadamente 30% da população. E desses 30%, pelo menos metade, ou mais da metade, acho que bem mais da metade, é de pentecostais e neopentecostais. Portanto, os pentecostais e neopentecostais estão mais acostumados com esse termo, adoração extravagante. Que seria mais ou menos assim: você adorar a Deus, você se manifestar diante de Deus, no culto ou fora dele, pulando, gritando, correndo, virando cambalhota, babando, esmurrando o chão, batendo a cabeça na parede, enfim, fazendo algo assim assustador para demonstrar que você está adorando a Deus. E o objetivo deste vídeo não é limitar a ação do Espírito Santo nem impor doutrina, mas até, se bem que, como eu falei no vídeo sobre o batismo com o Espírito Santo, o simples ato de você impor que você tenha que gritar, espernear, virar cambalhota, correr, pular, fazer qualquer outra coisa espalhafatosa, demonstrando que você recebeu o Espírito Santo, ou simplesmente no momento do culto, adorando a Deus, louvando a Deus e tal, o simples fato de você impor isso para ter direito a algum cargo na igreja, ou para não sofrer bullying no meio cristão, no evangélico, já é uma forma de impor, de limitar, de impor, inclusive doutrinas humanas. Mas é por isso que eu estou gravando esse vídeo, porque, como esse é um tema muito delicado, ele merece toda a seriedade do mundo. Até para não haver confusão, para não haver discórdia, para não haver desavenças, para que ninguém venha me chamar de fariseu, para que ninguém venha me chamar de legalista e tudo mais. Porque eu vim de uma igreja. Eu era, para quem não sabe, eu era presbiteriano independente, hoje sou batista, da convenção batista brasileira. E eu era do meio, pelo menos quando eu era criança, não se batia palma na igreja, não se levantava a mão, ninguém gritava aleluia, glória a Deus no meio do culto. E hoje isso, inclusive entre as igrejas históricas, é algo normal, é algo comum. Mas na época, na minha infância, era um escândalo. Você tinha que assistir o culto em silêncio, como se diz pejorativamente no meio pentecostal, em posição de sentido, ou lendo o inário nas mãos, ou então olhando lá no retroprojetor, ou hoje, projetor multimídia. Algumas igrejas históricas conservadoras ainda procedem assim com relação aos hinos, aos cânticos. Então, o objetivo deste vídeo não é impor nada, por isso, se você se sente bem louvando a Deus, adorando a Deus da maneira como você acha mais cômodo, mais tranquilo para você, se você quer extravasar, se você quer, né, demonstrar para o mundo inteiro, inclusive para os seus irmãos na igreja, o quanto você ama a Deus, o quanto você o reverencia, porque o amor de Deus por mim é tão grande que Deus mandou seu filho morrer por mim, e eu não consigo, você não consegue se conter diante dessa verdade, que é uma verdade, porque Deus, por meio de Jesus Cristo, se fez homem, veio a esse mundo, morreu por nós, entregou sua vida em nosso favor. E isso é uma verdade tão profunda, tão impactante, que muitas pessoas não se limitam apenas a orar em silêncio, a cantar de uma maneira mais comedida, mas querem extravasar, querem, né? E meu objetivo não é obrigar que você deixe de fazer isso, caso você faça, mas apenas dizer por que eu não faço isso, porque eu não consigo me comportar dessa maneira no culto, ou mesmo fora dele. Porque adoração, adorar a Deus é muito mais do que um mero comportamento durante o culto. Adorar a Deus requer atitudes diárias, atitudes constantes,
palavras e atitudes que demonstrem o quanto é Deus importante na minha vida. Isso é adorar a Deus no sentido mais amplo do termo. É adorar a Deus com minha vida, com meu testemunho. Mas eu quero mesmo assim dizer, relatar, pelo menos alguns textos bíblicos, para a vida não ficar longa demais, a respeito da adoração a Deus. Comecemos primeiro no Antigo Testamento, com o texto de 1 Samuel, capítulo 15, versículo 22. Vejamos o que diz o texto. Porém Samuel disse a Saul: tem porventura o Senhor tanto prazer em holocaustos e sacrifícios como em que se obedeça a palavra do Senhor? Eis que obedecer é melhor do que o sacrificar, atender é melhor do que a gordura de carneiros. E em Oséias capítulo 6, versículo 6, diz assim: porque eu quero a misericórdia e não o sacrifício, e o conhecimento de Deus mais do que os holocaustos. Ou seja, que fala que sacrifícios de louvor são espírito quebrantado, são coração contrito. Deus está de olho no nosso interior, de nossa mudança interior. E se você sentir vontade de chorar, você pode até chorar, você pode até se manifestar assim, demonstrando quanto está arrependido diante de Deus, dos seus pecados e tal. Mas claro, sem fazer algo assim que comprometa a sua integridade física. Eu sei que as pessoas começam a chamar você de louco. Tanto que o apóstolo Paulo, na primeira carta aos Romanos, na carta aos Romanos, capítulo 12, versículo 1, diz assim: rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. Culto racional, o que que é? É culto com a mente, culto com a cabeça. E como dirá o próximo texto bíblico, se eu pudesse, eu leria todo o capítulo 14 da primeira carta dos Coríntios, porque a primeira carta dos Coríntios, como um todo, é uma demonstração de que Deus não é Deus de desordem, Deus não é Deus de baderna. E o Espírito Santo, ele convence do pecado, do justiça e do juízo, ele conduz o cristão, mas ao mesmo tempo ele não coloca o cristão em situações constrangedoras, situações escandalosas. Como diz aqui, se eu pudesse eu leria o capítulo 14 inteiro, mas a bateria da minha câmera está quase acabando, então eu leria somente o trecho que está aqui mesmo, até para o vídeo não ficar longo demais. No capítulo 14, eu escolhi o trecho do versículo 15, 23 a 26, 31 a 33 e 39 a 40, que diz aqui: que farei, pois? Orarei com o espírito, mas também orarei com o entendimento. Cantarei com o espírito, mas também cantarei com o entendimento. Se, pois, toda a igreja se congregar num lugar e todos falarem em línguas, entrarem em doutos ou infiéis, não dirão porventura que estáis loucos? Mas se todos profetizarem, algum indouto ou infiel entrar, de todos é convencido e de todos é julgado. E, portanto, os segredos do seu coração ficam manifestos, e assim, lançando-se sobre o seu rosto, adorará a Deus, publicando que Deus está verdadeiramente entre nós. Que fareis, pois, irmãos, quando vos ajuntais, cada um de vós tem salmo, tem doutrina, tem revelação, tem língua, tem interpretação. Faça-se tudo para edificação, porque todos podeis profetizar um depois dos outros, para que todos aprendam e todos sejam consolados. E os espíritos dos profetas estão sujeitos aos profetas, porque Deus não é Deus de confusão, senão de paz, como em todas as igrejas dos santos. Portanto, irmãos, procurai com zelo profetizar, e não proibais falar línguas, mas faça-se tudo decentemente e com ordem. Eu nem preciso entrar em detalhes, aqui é auto-explicativo. Que Deus é Deus de equilíbrio, Deus é Deus de edificação. Tudo que for feito na igreja, ou mesmo fora dela, tem que ser para edificação dos que estão à minha volta, não para escândalo. E finalmente, terminando esse vídeo, o texto de Gálatas, capítulo 5, versículo 13. Quem quiser, se você entender de uma maneira errada esse texto, me desculpe, mas é o que está na Bíblia. Porque vós, irmãos, fostes chamados à liberdade. Não useis então da liberdade para dar ocasião à carne, mas servi-vos uns aos outros pelo amor. Ou seja, o que muitas vezes eu acho que é uma manifestação do Espírito Santo, muitas vezes pode ser uma manifestação da carne. Por isso que tem que tomar muito cuidado. Porque existe um dom chamado discernimento de espíritos, existe outro dom chamado de profecia. Deus nos direciona da maneira certa para um proveito específico, para um propósito específico. Portanto, devemos nos submeter ao Espírito Santo de Deus, devemos nos submeter à vontade de Deus, porque tudo que Deus faz em nós e por meio de nós é para edificação nossa, e primeiramente depois da igreja, dos que estão à nossa volta, e também para proclamar o nome de Cristo. Então, espero que esse vídeo tenha servido para esclarecer alguma coisa a respeito do título, né, do tema, sobre a maneira como devemos adorar a Deus. Repetindo, não quero aqui impor doutrina, não quero aqui colocar o Espírito Santo numa caixinha de fósforo.
O Espírito Santo age como quer, da maneira que quer. Mas eu quero apenas explicar por que que eu não me comporto de determinada maneira no culto, ou mesmo fora dele, para não escandalizar as pessoas à minha volta, para promover a edificação da igreja e dos que estão à minha volta. Então, se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe com seus favoritos, inscreva-se no meu canal, compartilhe com seus irmãos em Cristo, sejam eles históricos, pentecostais, não pentecostais, enfim. E que Deus abençoe, até nem se quiser.